Vocês, começando mais um vídeo aqui pro canal. Já quero agradecer a presença de todos vocês. Meu muito obrigado por estarem aqui presentes no meu canal, porque sem vocês inscritos o canal não é nada, né, gente? Então eu sou muito grata a Deus por ter vocês aqui. Se estiver chegando agora, for novo, se gostar do canal, já deixa o like, se inscreve e me acompanha aqui no Instagram. E, gente, ó, começando o vídeo aqui fora, vim aqui tratar das galinhas, porque hoje eu tenho uma surpresa, uma novidade maravilhosa que eu queria muito tempo. Quem me acompanha aqui no canal sabe. É bem cedinho, o Joe ainda tá dormindo, então eu vou entrar pra dentro, vou dar aquela geral na sala lá e vou mostrar a novidade pra vocês. Já vou falar, já não vou ficar rolando não, gente, que é o tapete que eu tanto queria, gente. Vocês sabem, quando comprou aquele marrom lá, não é o que eu queria, não era a cor, nem o tamanho, nem o modelo que eu queria. Agora eu consegui comprar o tapete do tamanho que eu queria. Found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. We should breathe slow. We should breathe slow. We should breathe slow.
peço desculpa por eu não estar falando durante o vídeo, mas é que o Joey tá dormindo e eu não quero acordar ele, né, gente? Porque se eu acordar ele, não deixa eu terminar aqui. Se bem que agora só falta eu colocar o tapete aqui, né? Ajeitar as almofadas e colocar o tapete, ó. Sobrou duas capas aqui que eu peguei a mais. E, ó, daqui a pouco eu vou colocar ali, né? E vou trazer o tapete, né, gente? Que é meu sonho. Outra coisa, eu não gravei, mas eu limpei o rack, tá, gente? Ó. Limpei e organizei, só que eu não gravei. Então, vamos arrumar essa almofada, logo colocar o tapete, que eu tô ansiosa. Quero ver a cara do Joey, que ele acordar e ver o tapete diferente, porque ele ama ficar no tapete. Find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. E aí, amadas, me diga o que vocês acharam do tapete, gente. Era um tapete desse tamanho que eu queria há muito tempo. E de pelo, assim, gente, ó, pelinho alto. Mas na época a gente tava precisando, que foi o ano passado, comprou na época do inverno. Não achamos desse aqui na cidade. E o Joey ficava muito no chão, tira o chinelo, aquela fase de querer andar descalço, de brincar no chão. Então não tinha opção, o Ed acabou comprando aquele marrom. Eu sempre achei que não combinava aqui com a minha sala. Aí esse aqui não é o cinza, né? Porque eu falei pra vocês que eu queria o cinza, né? Da outra vez lá que comprou o tapete. Eu queria o cinza, não achou, comprou o marrom. Mas eu gostei muito dessa cor. A hora que eu bati o olho, eu já me apaixonei por essa cor de tapete. Eu olhei assim e não sei, gente. Foi uma coisa que inexplicável, sabe? Por mais cores de tapete que o homem mostrasse, né? Não tinha o cinza, mas se ele mostrasse, eu tenho certeza pra vocês que eu não ia escolher, porque eu bati o olho e já gostei muito, sabe? Foi aquela coisa. Vocês entendem o que eu tô falando, dona de casa? Donas de casa, quando a gente bate o olho e fala assim, nossa, gostei demais desse tapete. Olha como eu tô suando, gente, porque fiz a faxina correndo aqui. Pro Joey não acordar, né, gente? Que é cedinho ainda, eu não queria que ele acordasse. Mas podem me dizer o que vocês acharam, gente, ó, qual a opinião de vocês. E outra coisa, o tapete tá aqui desde ontem, o homem garantiu pra nós que podia lavar na máquina, eu coloquei na máquina ontem, morrendo de medo, gente, de a hora que eu fosse abrir lá, tivesse a água cheia desses pelinhos, né, do tapete, ou que tivesse estragado, mas o homem foi sincero, foi honesto, graças a Deus, gente. Realmente, o tapete pode ser lavado na máquina, ele custou R$440 e eu só esqueci a medida exata, gente, a medida exata dele, mas ele é bem maior que aquele outro nosso lá, o outro nosso, acho que era 1,5 metros, uma coisa assim. Onde que tá um tapete desse aqui onde vocês moram? Ai, gente, ele é tão fofinho, tão gostoso, dá vontade de deitar, ficar aqui. Acho que eu vou encerrar meu vídeo assim aqui hoje, gente, ó. Encerrar um vídeo aqui pra vocês. E daqui a pouco eu quero gravar um outro também, que eu vou dando uma explicação de umas mudanças que tá acontecendo comigo aí, que vai acontecer aqui no canal. Mas agora eu vou só encerrar o vídeo, gente, nesse tapete maravilhoso que eu sempre sonhei aqui. Quero mandar uns beijos com muito carinho. O primeiro beijo que eu quero mandar, gente, é pra uma amada, gente, que eu encontrei na loja de 99 ontem, né? Na loja pra todos. E, ó, esqueci o nome dela. Ela mora em Cristina e ela sempre vem aqui em Pedralva fazer compras. E foi muito legal, foi rápido, assim, mas foi uma coisa que me deixou muito feliz. Eu tava lá comprando umas coisinhas lá. Ela chegou e falou, você é a Ivanilda do canal? Eu falei, sou sim. Ela me falou que acompanhava o canal. Me deu uma vontade de abraçar ela, mas com esse negócio de pandemia, a gente tem que respeitar o distanciamento social. Então, não abracei, mas eu fiquei muito feliz de ter encontrado. Tem encontrado ela lá, então meu primeiro beijo vai pra ela e vou mandar os outros agora, né, gente? Eu quero mandar beijo pra Cícera Maceno, Deise Vieira, Crélia Rosa, Cela Ferreira, Sandra André, Susana Mendonça, Maria Maricota, Simone Silva, que também tem um canal,
Augusta Pereira, Natália Silva, Maria Jocélia, a Beth, que é daqui da cidade, minha, né? Maria Santos, Valdirene Goulart, Thalia Mello, que é do Paraná, Carol Pereira. E se eu esquecer de mais alguém que pediu e eu ainda não mandei, né, gente? É só me cobrar, né? Porque é bastante gente, eu tento ir revezando, mas às vezes a cabecinha aqui não funciona e eu esqueço. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que você tenha ficado feliz com a minha novidade, com o meu sonho realizado aí. E um beijo especial no coração de cada um de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!